não, sei lá que dia do mês. Eu tô aqui pra pedir desculpa pra vocês, porque hoje rolou a live de 50 dias aí de preparação, de mudança de físico, de estilo de vida, e eu não dei meu melhor. Hoje foi um dia que eu não dormi, eu tô 48 horas virado, um dia e meio virado. Não dormi essa noite, e a noite passada também foi uma noite como as outras noites: correria, trabalho, dedicação, foco. Não 100% voltado ao meu físico, mas voltado aos meus negócios, aos meus canais. Ontem foi postado 7 vídeos no canal da Mansão, 3 vídeos no meu, muitas postagens no Instagram. O açaí tá ficando pronto, o sushi também, Mansão Maroma tá terminando, fora diversos outros compromissos financeiros, empreendedores, empresariais. E hoje foi um dia que eu não acordei bem, quer dizer, não dormi, não tava bem, não sei o que é, não sei se é energia, não sei se é, não sei, problema comigo mesmo. Só que hoje era para ser um dia feliz, um dia alegre, um dia diferente, um dia onde eu ia mostrar a minha evolução nos 50 dias. E a intenção dessa evolução não era competir contra as pessoas, não era competição. Na minha visão, era ajudar a motivar pessoas, ajudar a levar um esporte para mais e mais pessoas, ajudar a motivar, né, alguém que esteja numa situação que não, né, esteja no planejamento, treino, dieta, essas paradas. E hoje, manja quando é final da Champions League e o Neymar acorda com dor de barriga, diarreia e dor de cabeça? Eu me senti isso hoje. Foi a melhor comparação que eu podia ter, né? Imagina, final de Copa, final de campeonato, e o jogador tá mal. Como que será o jogo desse jogador? Ele vai tentar dar o máximo dele, como eu tentei dar o meu máximo, mas eu me caí numa situação desconfortável, onde eu não me senti à vontade em mostrar o meu shape, em mostrar o meu físico, em comparar o meu físico com outra pessoa, até porque eu não vinha com essa intenção. Eu aceitei o desafio de mudar 50 dias meu shape por causa do Capela. Capela que entrou numa depressão, me procurou e tá aí com a gente até hoje, treinando, se motivando, e não se fala mais em depressão. Então eu venci, né? A intenção dos 50 dias foi feita. A gente conseguiu atingir o Capela, conseguiu atingir diversas outras pessoas que estavam se motivando com as minhas postagens, que se motivam com as minhas postagens, que estavam acompanhando a evolução e tudo mais. Eu senti que eu evoluí nesses 50 dias. Não consegui evoluir do jeito que eu queria, do jeito que vocês queriam. Não vou colocar desculpas, né? Mas foi pelo fato da minha rotina pesada, foi pelo fato que eu falei. E tô aqui para pedir desculpas para vocês que queriam ver um Toguro com shape de atleta, um físico de atleta, um físico diferente. Mas eu aceitei esse desafio de 50 dias, justamente para trazer uma motivação, para trazer mais pessoas para o esporte. E hoje a live bateu 60 mil pessoas. Eu acredito que é um recorde, né? Um número muito grande perante a maromba, perante a musculação, porque estavam 60 mil pessoas querendo ver a evolução dos 50 dias. Eu fiquei um pouco desconfortável quando eu vi que meu shape, né, seria comparado com o outro, no sentido de posar, né, de fazer outra coisa. Eu pensei que era simplesmente para mostrar a evolução de um jeito diferente, de um jeito que eu sempre posto, né, que é mostrar o físico, mostrar a evolução, mostrar o quanto ele evoluiu em 50 dias. Eu estou muito feliz, eu estou muito realizado. Um shape sem edição, esse vídeo não tem edição, não tem Photoshop.
É um vídeo caseiro, onde eu tô gravando agora com o sentimento de eu falhei, eu não cumpri com o que eu propus a vocês, né? Eu falhei. Tanto que eu travei na live, eu me senti fazendo algo que eu não tava confortável. Por isso que eu fiquei nos bastidores, por isso que eu fiquei quieto. E eu tava num momento muito de euforia, eu tava vendo minha mansão. Tipo, caramba, estão recebendo pessoas, 60 mil pessoas vendo a gente, né? Me emocionei muito quando o Panda e o Pintor Maromba subiu para mostrar o físico e eu, meu olho lacrimejou, porque eu vi ali pessoas que vieram até nós, foram descobertas pela gente, tá com a gente e estavam tendo algum rumo, tava tendo uma evolução, tava tendo um holofote para eles. Eles me agradecendo, me emocionei muito em determinado momento da live. Me emocionei também na hora que o Ramon mostrou o físico e ele agradeceu a Mansão Maromba. Me emocionei. Então eu estava ali mais como um telespectador, uma pessoa que queria mostrar a evolução e mostrar que é possível, né? Então nesses 50 dias eu provei para mim mesmo que eu posso, que eu vou continuar, que eu não vou desistir. E com certeza eu vou melhorar o shape que eu tô atualmente, o shape que está apresentado aqui para vocês, que foi apresentado na live. Acredito que comparando o meu shape com o de outras pessoas, o meu shape ficou parecendo um Fusquinha do lado de uma Ferrari, pelo simples fato que eu não desidratei, né? Não sei se as pessoas desidrataram, mas o que é desidratar? É tirar a água do músculo, né? Deixar o músculo mais torneado, mais aparente, mais torneado, não fiz isso, simplesmente eu tirei, pintei meu corpo e fui mostrar minha evolução. Então, se pegar minha foto, vou deixar aqui, ó, comparado a 50 dias atrás, eu me vejo na evolução. Se comparar minha vida financeira a 50 dias atrás, cara, evoluiu muito. Minha vida empreendedora evoluiu muito. Minha vida de negócios evoluiu muito. Então, tô aqui para pedir desculpas. Porque hoje não foi um dia bom, hoje não foi um dia que eu consegui expressar minha felicidade, não foi um dia que eu consegui mostrar o meu físico, e foi um dia que eu, inclusive, eu amanheci com diarreia, eu tô com diarreia até agora. Então foi um dia, um exemplo, que o Neymar foi jogar. Imagina, acontece, em 1 em 1 milhão acontece, aconteceu comigo hoje. Me senti constrangido, me senti mal, tava mal, comigo mesmo, não é com ninguém. E eu nem cheguei a ver os comentários, porque a live estava travada os comentários, mas pessoas, amigas, amigos, amigas minhas, amigos meus, me mandaram mensagem. Falou: isso não é o Toguro que eu conheço. Tá acontecendo alguma coisa. Só que eu vi alguns comentários no Instagram falando que eu decepcionei pessoas, que eu falhei, que eu fui, mas com comentários baixos. Então, eu só amanheci num dia ruim, fellas. Só. Quer dizer, eu não dormi, não estava bem comigo mesmo. Alguns problemas amorosos, problemas profissionais, todo mundo tem. E hoje eu não dormi. Isso tudo não é justificativa, mas hoje eu não fui. Hoje eu não estava 100% de mim. Hoje eu estava 30% de mim. Então eu estou aqui para pedir desculpa para você, pedir desculpa para as pessoas que estavam na live esperando um Toguro 100%. Eu estou aqui. Chorei, porque eu não. Sabe, eu sou muito emotivo. E eu chorei porque eu não consegui cumprir com o que eu propus a vocês, que era uma evolução. Me dói, né, ver alguns comentários do tipo: você prega uma coisa e não fez. Sendo que eu só acordei mal. Sendo que eu não consegui fazer o trabalho mais sério pelo fato dos meus compromissos. Pelo fato de eu também ter tirado um pouquinho o pé e pensado: se eu faço algo muito restrito, eu não conseguiria continuar. E a minha intenção é sempre evoluir. E eu ia decair. E eu não consegui fazer, essa é a questão. Me desculpa, eu tô aqui para pedir desculpa para você que me acompanha, para você que queria ver um Toguro mais bonito. Me senti, mano, totalmente. Sabe quando você vai palestrar na escola e você gagueja?
tímido, porque você não estudou o conteúdo, eu estava me sentindo esse adolescente. Então, não é que eu estava mal com o patrocinador, que eu não estava ligando para a live ou algo do tipo. Era que eu estava mal comigo mesmo. Hoje foi um dia que eu não estava bem comigo. Passei o dia inteiro apreensivo desde ontem. E foi um dia que infeliz na minha vida. Se você não está entendendo nada do que está acontecendo, saiu uma live na Mansão Maromba, aonde o time Growth do meu patrocinador iria mostrar a evolução dos 50 dias de preparação. Eu me senti, não estava à vontade, eu não queria mostrar meu shape realmente, eu queria gerar. Eu não tive tempo, não tive oportunidade de falar, eu não tive oportunidade de debater, simplesmente tive que tirar a calça, tirar a camisa e comparar o meu físico com outras pessoas. Então eu não era eu ali, eu estava 30% de mim, porque minha prima falou, meu primo falou, meus sócios falaram, minha tia que estava vendo a live falou, e outras pessoas ao redor falou que eu estava estranho. Então, antes de falar mal de alguém, tenta pensar que a pessoa não pode estar num dia bom, não pode, sabe? E esse foi um dos dias ruins aí de 1 em 1 milhão aconteceu comigo hoje. Então eu quero falar para vocês, perdão, me desculpa, e eu vou continuar meu trabalho, eu vou continuar postando o que eu sempre posto, eu vou continuar trabalhando. Eu tô indo dormir agora, nesse exato momento, porque eu não dormi ainda. E amanhã, 9 horas, eu tenho que estar em Guarujá, conhecendo uma mansão aí que a gente vai alugar 100% para um conteúdo futuro meu. Desculpa, eu sou humano, sou falho e hoje não foi um dia bom na minha vida. Queria agradecer ao meu patrocinador Growth, queria pedir desculpa para o mesmo. Eu não dei o meu melhor hoje, eu não dei o meu melhor para os meus seguidores, não dei o meu melhor para quem tá junto comigo. Me desculpa, fui falho, mas eu não tava me sentindo bem hoje. E o ao vivo não permite ter falha. O ao vivo não permite parar e regravar de novo. E igual uma final de Copa, não dá para remarcar a Copa do final, na Copa do Mundo, porque simplesmente o jogador amanheceu com dor de cabeça. O jogador simplesmente não joga. Ou se tenta jogar, acaba falhando. E eu fui, é o que aconteceu comigo, eu falei. Então me desculpa. Tô aqui para justificar, sou falho. Queria parabenizar todos os atletas, todos os amigos que mostraram a evolução nos 50 dias, todas as pessoas que fizeram tudo certinho e no final não estava tudo feliz. Só tenho a agradecer. Queria agradecer vocês. E eu tô aqui para falar que eu não vou desistir, que isso só me motivou e eu vou mostrar uma evolução para vocês do shape que eu tô atual. Vou mostrar para vocês uma evolução do shape que tá aqui para vocês. Ó. Não tem edição, não tem cortes. Sou eu pedindo desculpas para vocês. Me desculpa, sou falho.